Gente, olha esse barulho aqui em Rio Claro. Olha esse barulho, gente. Já acho que é a quarta vez que acontece esse barulho aqui em Rio Claro. E é toda vez de noite. Muito estranho, gente. Barulho. Mano do céu, olha que barulho. Aqui, ó. Olha que barulho. É um vulcão. Meu Deus, como é que tá ficando forte. Nossa, gente. Que barulho forte, velho. É o fim do mundo, cara. Que barulho que é de estourar o ouvido, velho. Mano, tem gente saindo na rua. Tem gente saindo na rua. Gente, tem gente saindo na rua. Mano, como é que pode? Né, Pedro? Olha, gente, tem gente saindo na rua lá pra cima. Não sei se dá pra vocês verem. Que barulho forte! Estrondo! Ai! Barulho! Vou entrar pra dentro de casa, vai saber o que é.